TNT Energy Drink apresenta Challenge com Fabíola da Silva. No episódio anterior, Fabíola da Silva ensinou as manobras Soul no caixote e o Wall Ride pro Rafael. Agora é a vez da Letícia. Será que ela vai encarar esse desafio? Eu encaro esse desafio. E aí galera, no episódio de hoje vai estar muito colorido, animado, lindo, com a presença aqui da Letícia Dias, atleta de inline, amigona, a gente sempre está andando junto, estou super feliz que ela mandou o vídeo, foi escolhida, a gente vai dominar aqui hoje, aqui o dia das mulheres, dominando e detonando essa pista toda. E aí, Lê, tá feliz de estar participando? Muito feliz, pra mim é uma grande satisfação estar podendo participar do programa com você aí, que eu admiro muito, sempre tive você como referência aí, Fabio. Muito legal, vamos dar um rolezão aí. Fazer um e rolê. Apavorar, né? A gente vai mostrar que as mulheres dominam também. É, isso aí. Vem com a gente. Estou muito feliz que o nosso programa de hoje foram muitos participantes homens e hoje tem um toque especial feminino que é da Letícia. Eu já conheço a Letícia faz um tempo, eu venho acompanhando a trajetória dela no patins, a evolução vem evoluindo a cada ano e eu acho super importante ter a presença feminina fortalecendo o esporte para mostrar que a mulher também tem o seu espaço e é um esporte para todos, não só para os homens, mas também para as mulheres. Para mim ela é muito importante, desde que eu comecei, que eu fui comprar o meu primeiro patins em street, já falava o nome da Fabíola, ah, você vai andar igual a Fabíola da Silva. Então para mim ela sempre foi uma referência aí para patinação, sempre, acho que ela que foi assim, a patinadora que levou para fora do Brasil o inline. Olha, a pista aqui de Santo André eu acho bem irada, porque tem esse bowl aqui de cimento, tem um grafite legal, o visual dela é bem bacana. Ah, é uma pista visualmente bonita, que tem todos os obstáculos que a gente gosta de andar, frequentado por patinadores aqui também. E eu achei super interessante, eu sei que a Letícia gosta de bastante quina, tem muitas quinas aqui de vários tamanhos. E é isso aí, vou ajudar ela aí a aperfeiçoar ou aprender uma manobra nova que ela quiser. Minha expectativa é que vai ser muito bom andar com ela, né? Uma atleta profissional aí, vai poder me passar uns toques e se divertir, andar, curtir, que é isso que é o patins, né? Agora que você aqueceu, a gente já deu uma volta na pista para você conhecer. O que, que você acha? O que, que você gostaria de aprender? Alguma manobra ou aperfeiçoar que você tem dificuldade? Então, eu gostaria de aperfeiçoar o meu cornstar, que eu até consigo acertar, mas eu tenho dificuldade um pouco nessa região do desastre, porque aqui é um pouco afastada da você rampa. Você quer tentar nesse caixote? Isso, aqui. Nesse caixote, certo. Só que pela distância, dominar um pouco mais a transição. É meio desastre, isso, né? Isso, mandar de desastre, que é um pouco a minha dificuldade aí. Tá, vamos lá então, faz vamos. Assim, ó. Eu vou te mostrar um pra você ver, certo. Aí você vê meu posicionamento certinho, aí depois você faz um pra eu ver. Tá bom, tá certo. Vamos lá, vamos detonar, hein? Style. É, não é? Você viu? É só você mirar, se você mirar certinho, meu, ele escorrega e ele é tão rápido. A primeira vez que eu vim na pista eu também fiquei meio intimidada dele.
Mas, meu, na hora que eu pulei a primeira vez, eu falei, nossa, já jogou perfeito. É só você mirar. Parece que não vai chegar na quina. Não, chega. Pode confiar que Mas chega. Mas eu vou mandar desse lado aqui, que minha base é para tá direita. Tá bom, perfeito. Eu vou ficar aqui, ó, para ver. Vai rápido, na velocidade. Aê! Isso aí, meu. Irado. Pô, valeu. Foi tão perfeito, hein? Obrigada. Agora falta um. O que você acha de... Ó, né? Um desafio a mais. Você foi tão perfeito, agora eu quero um 180. Saindo de 180, essa é boa. Tá bom, vamos tentar aí. Isso é boa, encaixou perfeito. O domínio é das mulheres total. A primeira manobra já foi. Agora vamos ver a Letícia fazer a segunda manobra escolhida, o aéreo 180 por cima do caixote. Essa eu quero ver ela encarar. Não perca no próximo bloco, tem muito mais adrenalina pra você. No bloco anterior, Fabiola ensinou a manobra Porn Star e acompanhamos de perto a performance de Letícia. Agora o bicho vai pegar. Fabiola vai ensinar o aéreo 180 por cima do caixote. Lê, parabéns pela primeira manobra. Valeu. Foi irado. O Porn Star saindo de 180. Já que você fez aquela projeção do caixote, você conseguiu alcançar ele, eu gostaria que você fizesse a mesma coisa, só que passando por esse obstáculo aqui. Que eu sei que é uma coisa que você não faz sempre, que eu sempre assim acompanho a sua evolução. Eu acho legal você aprender, passar por esse obstáculo. A princípio, a gente pode passar de aéreo normal e depois um 180. Quando você ficar apta a passar de aéreo várias vezes, a gente pode tentar um 180. Aí depois, se ficar mais assim aquecido, a gente vira o tambor de pé. Vamos Isso ver eu tô se falando. A gente consegue chegar nesse nível é, vamos aí, ver né, se a gente vai de step por step, aí passo a passo. Aí eu vou fazer o primeiro para você ver, um aéreo normal, só por cima. Depois eu dou um 180. Aí você vê assim, meu posicionamento. Meu, o segredo daqui, você tem que vir no gás. Você vem no gás, encolhe a perna. Só que na hora que você subir, você vai fazer isso daqui, ó. Você pula, você leva, você encolhe a perna, leva o joelho no peito. Eu vou fazer um agora pra você ver, beleza? Valeu. Vamos aí, mulher. Ah! Vê, você viu como eu fiz? Eu dei um aéreo normal, depois eu virei um 180. Mas vai de aéreo normal primeiro, aí se você se sentir confortável, você vai adaptando até você chegar no 180. Vamos ver se dá. Vai lá que eu quero ver. Agora só depende da Letícia aproveitar ao máximo esse tempo com Fabiola e treinar muito para representar o time feminino na grande final. Ah, o rolê de hoje foi irado, foi bem colorido. A gente teve a presença da Letícia, uma atleta que eu acompanho já há um tempo,
que vem evoluindo a cada ano que passa. E eu estou super feliz de ter uma menina para engrandecer o esporte também e mostrar que o patins não é só para os meninos, para as meninas também, especialmente na área que a gente faz. Ah, superou bastante, viu? Vou ser sincera, que foi bem mais do que eu imaginava. Aprendi mesmo as manobras, aero, 180, 360, acho que eu me superei bastante. Pornstar também, com a ajuda da Fabíola, o incentivo de todo mundo fez toda a diferença. Pô, ela mandou super bem, eu tô feliz. Eu acho que quando a gente tem uma motivação a mais, a gente consegue superar os nossos limites. Então, ela superou os dois desafios. Nossa, muito legal. Ela é muito, muito simpática, muito bacana. A partir de hoje, eu passo a admirar ela mais ainda pelo que ela é. Uma pessoa super humilde aí. Sim, tudo de bom. Muito gente boa. Me ensinou todas as manobras. Deu um super incentivo. Gostei bastante. Para a Letícia se dar bem entre os meninos, ela vai ter que ser bastante explosiva. Porque a galera manda bem, ela tem um estilo mais assim, mais delicado e tal, mas ela vai ter que ir para as cabeças, ela vai ter que explodir na hora. Vai ter que detonar, ser mais explosiva e com convicção nos obstáculos. Na hora eu vou dar tudo de mim, como eu sempre procuro fazer nos campeonatos. Na hora é tudo ou nada, é sangue nos olhos, vamos... correr, eu sou assim. Às vezes no rolê dá uma preguicinha de mandar e tal, mas quando chega no campeonato é tudo ou nada. É assim que eu vou fazer. O que eu puder fazer, que eu conseguir mandar de manobra, eu vou mandar. É isso aí, galera. Mais uma pista. Ana Brandão, Santo André. Mais um participante, vocês conheceram? Dessa vez foi uma menina, representou nós mulheres. Adorei, coloriu o programa de hoje. Para você que perdeu, mixtv.com.br/TNT ou no hot site da TNT. Fiquem ligados, TNT detona a mulherada! Não perca no próximo episódio. A grande final do TNT Challenge Patins Inline está por vir. Só aqui na Mix TV.